E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estou em uma posição bem diferente, na é verdade? Estou aqui no chão para que eu possa mostrar três exercícios que vão ser extremamente úteis aí para o fortalecimento do seu joelho. Além disso, vai diminuir e muito as dores que você sente, tá bom? Então é importante que você siga passo a passo esses três exercícios. Vai ser um vídeo bem rápido aí, para que você possa fazer com efetividade e assim ativar as musculaturas necessárias para o fortalecimento e proteção aí do seu joelho então é importante que você preste bastante atenção mas antes de passar para esses exercícios gostaria de pedir para você se inscrever aqui no canal clicando aqui abaixo no botão vermelho de inscreva-se e ative o sininho para que você não perca nenhum dos nossos próximos vídeos tá bom então vamos lá pessoal eu quero que vocês prestem bastante atenção nas musculaturas que eu vou falar e na forma que eu vou executar esse exercício para que vocês possam acertar tudo, tá bom? Então vamos lá. Pessoal, é importante, deixa eu ver se vocês estão observando bem. OK. Vamos lá. Você pode aí sentar no chão, na sua casa, estar em uma cama, enfim, tá? Eu escolhi o chão aqui, que acredito que seja bem simples aí para cada um de vocês, tá bom? Então vamos lá. O primeiro exercício que eu quero que vocês realizem é contrair a musculatura aqui da coxa, ou seja, realize a contração aí porque minha perna já foi, tá? Mas vamos lá. Realize a contração da musculatura da coxa. E nesse exato momento que você está realizando essa contração, você vai forçar o seu joelho para baixo, como se quisesse apertar aí o chão. E nesse momento também você vai puxar a ponta do seu pé para você, tá bom? E com isso, contrai o, a musculatura da coxa, tá? Os quadríceps. Empurra o joelho para baixo. Você vai segurar aí de três a 10 segundos. Ou seja, você conta. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Relaxa. Relaxou? Beleza. Você vai realizar novamente esse movimento. Espera um pouquinho, descanso, tá? Você vai realizar agora novamente esse movimento, OK? Vamos lá? Contrai a musculatura aqui da coxa. Pressiona o chão. Ponta do pé para você e segura. Conta aí de 3 a 10 segundos. Vai aí o que você suportar, tá bom? Então vamos lá, contando novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxa. Então, você vai fazer de 3 a 10 repetições. Ok, esse exercício chamamos de isometria. Por quê? Porque você vai manter a contração e a musculatura vai ficar ali contraída de forma isométrica. Ok? Então esse aqui é um tipo de exercício isométrico. Aparentemente simples, mas é muito importante aí para proteção do seu joelho. Tudo bem? Agora eu vou passar mais um exercício também bem simples para você. É basicamente uma variação desse, ok? Digamos, você está aí sentado no, no, no chão, se você estiver, você vai realizar exatamente o mesmo procedimento. Contrai o quadríceps, o quadríceps perdão, o quadríceps, que é a musculatura da nossa coxa. Coloca, puxa o pé para você e sobe a perna. Tá? Segura 3 a 10 segundos e desce lentamente. Esse movimento, é importante que vocês observem, que esse movimento, na hora que você for executar, que você for subir sua perna, é com o músculo da coxa contraído. Deve se manter a contração da musculatura da, da sua coxa durante todo o período que você vai permanecer com a perna elevada e também o pé tem que estar puxado aí para você, tá bom? Mais uma vez, ó, contrair a musculatura da coxa, agora eu vou subir a minha perna. E a ponta do meu pé está vindo para mim, ó. Eu vou manter aqui, ó, de 3 a 10 segundos. Aí você vai manter o tempo que você conseguir fazer, tudo bem? E desce lentamente. É importante observar, pessoal, que algumas pessoas vão fazer assim, ó. Você está aqui, eu pedi para você realizar a contração da musculatura da coxa, né? E botar a ponta do pé para você. Algumas pessoas vão fazer esse movimento aqui, ó, dobrando o joelho. Não é para dobrar. É para que você possa manter a musculatura, a sua perna esticada aí o máximo possível, tá? Evitar de dobrar. Contraiu, puxei o pé e segurei. Esse é outro exercício isométrico de grande importância para a proteção aí do seu joelho e para, diminuir as, e para diminuir as dores também. Você vai realizar de 3 a 10 repetições, três séries aí de, 10, de 3 a 10 repetições vai variar aí com o que você conseguir fazer, tá bom? Mais um exercício, vou passar mais um, já é o nosso terceiro. Esse aqui é chamado de ponte. Você vai deitar, tudo bem? Opa. O microfone. Você vai deitar, vai fazer a elevação, vai elevar o seu quadril. E neste mesmo momento que você está elevando o seu quadril, você vai fazer a contração do seu glúteo e a dos discos tibiais, que é essas musculaturas aqui, ó, que fica por trás da nossa coxa, tá? Aqui na frente é os quadríceps e os isquiotibiais. tibiais. Temos até um vídeo aqui no nosso canal que eu falo direitinho sobre essa, essas musculaturas e eu vou deixar no final deste. Então vamos lá, pessoal. O que, que você vai fazer, pessoal? Você vai contrair o quadríceps e os discos tibiais, tá? Vamos lá. Subiu contraído, ó. mantém essa musculatura e o glúteo contraído. Segura aí também de 3, a 15, de 3 a 5, perdão, de 3 a 5 segundos. Segura aí de 3 a 5 segundos. E desce. tá? A descida é sempre lenta, tá pessoal? Você vai fazer novamente esse, esse mesmo movimento, ok? Contrair o glúteo, contrair os discos tibiais, a musculatura posterior da sua coxa. Subiu. Segura. 3 a 5 segundos. Desceu. Vai realizar esse exercício aqui também de 3 a 10 repetições, tá? Três séries, de 3 a 10 repetições. Repetições. Tudo bem, pessoal? Então, esses foram o exercício de hoje, espero ter lhe ajudado. Qualquer coisa, deixe aqui nos comentários. Ah, lembre-se de se inscrever em nosso canal e assistir a mais esse vídeo. Então, um forte abraço e até a próxima. Valeu!